teste. O último vídeo travou de novo, gente. De novo, mano. Meu celular tá muito ruim pra gravar. Então vou fazer um vídeo rapidão, mostrando só os carros aqui rapidão antes que trave. A moto Sanches, Furoi GT, Casco, Kuruma blindado, Zentorno, Chita, Entity, Vaca e Turismo. Eu vou passar devagar agora só pra vocês conseguirem enxergar direito os carros. Vaca, Chita, Kuruma, Zentorno, Furoi GT, Casco, Sanches. Bom, vamos de Sanches pra que eu já deixe a moto lá e organize as garagens. Mas relaxa que eu vou ir rapidão para que não bugue o som de novo, porque dessa vez bugou o som, velho. Som. Vai, bora. Tentar cortar caminho aqui, né? Deu certo. Brinks, nem deu. Ah não, a garagem é lá. Ia dar certo. Esqueci. Bom, vamos que vamos. Quanto menos tempo, melhor que não buga. E... velho, eu não sei se eu vou excluir os vídeos. Nossa senhora, o que eu aprontei? Não sei se eu excluo os vídeos ou não, mano. Vou pensar ainda no caso, excluir vídeo. Ele tá pesando muito no celular, tem 26 minutos. Ah, eu vou excluir. Vou excluir aquele lá de duplicar o carro do amigo? Não. Não vou excluir o primeiro. Vou excluir o penúltimo aí, só do meu celular. Não vou excluir do YouTube, não. Relaxa. Mas eu excluí do meu celular. Eu sei que é explicando.